O que eu achei do Skyzone Sky 01, o óculos de FPV que eu recebi? Fala pessoal, tudo bem com vocês? Fabiano Regra aqui do Mundo Drone. E como eu prometi, eu ia fazer os voos no final de semana e eu ia testar bastante os dois óculos. Na segunda-feira eu já soltei o vídeo do Amway Commander e hoje eu vou mostrar para vocês as minhas impressões, eu vou dar as minhas impressões desse cara aqui, do Skyzone Sky 01. Tá? Que eu achei? Pessoal, eu vou falar, fazer exatamente como eu fiz no outro vídeo. Vou falar primeiro os pontos que eu acho que poderiam melhorar dele, tá? Primeiro ponto dele, ele embaça, tá? Então isso é um negócio muito complicado, que ele embaça e ele embaça bem. Então você tem que estar constantemente puxando ele do teu rosto. Ele desembaça rápido, tá? Mas ele embaça. Você tem que puxar do rosto para deixar o ar circular aqui por dentro dessa parte que fica em contato com os olhos, né? Que fica fechado aqui, para que o ar circule e desembace. Ele desembaça bem rápido, mas embaça. A hora que você vai ver, a imagem vai começando a ficar embaçada, você não vai percebendo. Chega uma hora que tá, que você não consegue mais usar, tá? Então isso é um ponto negativo. Segundo ponto negativo, ele realmente não tem DVR, né? Isso é meio complicado. Ele poderia ter DVR, que ajudaria bastante, né? E o terceiro ponto negativo, eu só consegui achar três pontos negativos desse cara aqui, porque eu gostei pra caramba dele, é o fato da cinta aqui não ser, ter aquele ajuste aqui em cima, aquele suporte superior, tá, pessoal? Mas é um negócio que dá pra gente contornar e eu vou dizer o como eu contornei, tá? E nem sendo tão negativo ou não, a questão das antenas, ele só vem com as anteninhas originais aqui, essas antenas bem simples, tá? Poderia vir com uma anteninha polarizada e uma anteninha PET. Você vai gastar aí $10 num conjunto de antenas, mas poderia já vir com isso daqui, mas ele tem umas boas vantagens, tá? Bom, vamos lá. A primeira delas, o que é matador nesse óculos, a câmera. Gente, isso aqui é uma mão na roda que vocês não têm ideia. Onde eu tava voando ali no litoral, era no mesmo lugar que eu tava ali, que eu fiz o vídeo do Amway Commander. Bastante vezes vinha gente querer conversar comigo e o pessoal fica meio incomodado ver você com o óculos, com o rosto tapado. É complicado de ver e às vezes até de se comunicar. Você dá um toquezinho aqui, você já vê a pessoa. É lógico, você tem um pouquinho de distância e tudo mais, mas você saber que tem alguém vindo até você, que tem alguém falando contigo, já é muito legal, né? Então isso daqui, em conjunto com o upgrade para que ele não embace tanto, é fantástico, tá? A resolução da imagem dele é muito boa, tá? Ele tem exatamente a mesma resolução do Amway Commander, que é a mesma do Fat Shark, do Dominator V3, se eu não me engano, né? E é muito boa, tá? O display é excelente, a qualidade é muito boa, o contraste, a nitidez desse óculos é melhor do que do Amway Commander, tá? A nitidez da imagem é melhor. É lógico que ela dura pouco porque ele embaça, mas a nitidez em si, ela me pareceu melhor, tá? Uma outra coisa que eu gostei bastante dele é a regulagem da distância interpupilar. Lembra que eu falei no vídeo do Amway Commander que o meu olho direito ficou um pouquinho prejudicado? Pois é, nesse aqui não teve problema. E o ajuste é que aqui a imagem não está pegando. O ajuste, ele é mais firme. Então o que acontece? Você regulou, e para você ter uma ideia, eu precisei deixar um pouquinho, o olho esquerdo um pouquinho menor do que do olho direito. Não ambos no máximo. Mas você regulou uma vez e ela fica posicionada. Na bolsa, você acaba jogando o óculos, jogando estojo, não o óculos. Você acaba jogando estojo e ele não movimenta. Isso eu achei bem legal, tá? Merece um upgrade aqui para que você possa colocar aquele faceplate. Nós vamos fazer no futuro, tá? O que mais de bacana que eu gostei nele? O sistema do SD é muito bom, é muito bem nítido, muito legal, tá? Isso daqui é fantástico.
as configurações de imagem que você tem, de brilho, de contraste, de saturação. Ele tem mais recurso de ajuste de imagem do que os óculos que eu já usei, tá? E também já tem o head tracker embutido. Eu vou fazer um vídeo específico sobre head tracker, tá, pessoal? Então, em resumo, gostei bastante, achei bem legal. Para quem está começando, é muito interessante. Para quem não tem a necessidade do DVR, eu acho que ele resolve 100% dos casos. Que upgrade que seria necessário nele? Um par de antenas de melhor qualidade e a plaquinha, que muita gente usa a placa do faceplate, né, que é aquela placa com o ventiladorzinho para não embaçar, do Fat Shark. Eu vou encomendar uma e a gente vai fazer um teste e ver como é que fica a questão disso daqui, tá? Muita gente me perguntou como é que fica a questão do nariz. Pessoal, eu tenho um narizinho meio grande e eu não fiquei incomodado com essa distância em momento algum, tá? Então, para mim, não teve problema nenhum a questão do nariz. Eu já recebi alguns relatos do pessoal dizendo que essa parte aqui interna acaba pegando no nariz. No Commander, assim como no Fat Shark, ele é mais chanfrado aqui e acaba não pegando. Talvez pelo formato do nariz de uma ou outra pessoa acaba tendo problema, tá? Ele entra um pouquinho de luz aqui nos copinhos, mas não é nada demais, ok? Eu falei que eu consegui contornar o uso do peso da bateria, né? Eu não usei a bateria nesse apoio que ele tem. O que que eu fiz, pessoal? Como ele vem com esse cabo de alimentação bem longo, o que eu acabei fazendo? Eu deixava a bateria no meu bolso e do bolso eu colocava aqui e alimentava. Então o óculos ficou extremamente leve no rosto e não teve incômodo do peso da bateria. Isso eu achei bem legal. E vai ter muita gente que vai falar, mas é perigoso, né? Bateria pega fogo. Pega, mas o que você quer? Bateria no bolso pegando fogo ou você quer aqui do lado da sua orelha, do teu olho, né? Então é uma questão que é meio subjetivo aí, o que é perigoso ou não. Legal, pessoal? Em resumo, gostei bastante. Eu acho que por $280, é lógico, você vai gastar aí mais ou menos uns... vou procurar um faceplate num preço justo, tá? Mas você vai gastar aí no mínimo $10 de antena, sairia por 290. E o faceplate aí você vai gastar mais uns 20, $25, vai sair por $315 o óculos. O que ele fica devendo para o Commander? O DVR, né? Então, o DVR custa baratinho se você quiser adaptar. Se você não usa DVR, não vai fazer falta nenhuma. E é um baita óculos, tá? Eu gostei. Para o meu conforto, para o meu olho, esse daqui se adaptou melhor à questão da distância interpupilar, tá, pessoal? Melhor do que o Commander. Mas como eu disse no vídeo do Commander, não é algo que incomodou lá. Mas esse daqui, a primeira vez que eu coloquei, eu me senti um pouquinho mais confortável. Legal? Nos próximos vídeos eu vou fazer mais um vídeo com ele, com certeza absoluta, que é o do Head Tracker, tá? Mas antes de fazer mais vídeo desse cara aqui, eu vou fazer um comparativo entre o Commander e ele, tá? Então a gente vai ver qual dos dois é melhor. Tô fazendo uma planilhando todas as vantagens e desvantagens e para que a gente possa olhar, tá? Com mais certeza e com mais precisão, ok? E a vantagem é que esse aqui você pode comprar já, se você quiser. O Commander ainda tá em pré-venda, tem um ou outro lugar vendendo só, mas eu não arriscaria, tá? Não são lojas de tanto renome ainda, tá? Então é basicamente isso. Eu vou comprar o faceplate e a gente vai fazer o upgrade dele aqui para usar o faceplate do Fat Shark. Beleza, pessoal? Então é isso daí. Eu vou deixar mais dois vídeos de indicação aqui para vocês. Volto, como sempre, a pedir. Se inscreve no canal, compartilhe o vídeo. Tem o Patreon também, quem puder colaborar aqui com o canal, tem as metas lá, dá uma olhadinha, dá uma olhada lá e veja o que você pode fazer ou não, e é lógico, se você quiser, se você se sentir confortável. Beleza, pessoal? Então é isso aí, um grande abraço e até o próximo vídeo.